Né, a coelha trazendo vocês de que da série Surra Louco. E você deve estar se perguntando, Coelho, você não falou que ia acabar? Sim, galera, porque eu falo algumas coisas que eu não sei se ainda vou fazer. Mas tô com o pressentimento que eu não ia continuar a série. Mas eu percebi que hoje eu tenho escola e tenho que gravar pra vocês não ficar sem vídeo. Então, as pessoas que gostam de MCP aí, vai ter um especial de 50 inscritos. Eu vou estar jogando com vocês sim, sem live, porque live é uma coisa assim, ó, que não é muito fácil de fazer. E eu não tô com muita vontade, né? Mas tudo bem, galera. Eu vou estar mudando aqui, ó, pra primeira pessoa. Eu já volto. Voltei, galera. Então, bora tá fazendo a nossa casa aqui, beleza? Então, bora. Bora arrebentar. Um like aí, porque essa casa vai ficar muito top. Galera, se eu tô falando muito, deixem, é porque eu não gosto de falar muito quando tô construindo, beleza? E essa casa vai ficar muito da hora, muito mesmo. Se eu conseguir terminar ela hoje, né, eu agradeço muito a mim, porque eu sou muito lerda. Ó, fica vendo, ó. Coloca o bloco assim, ó, tem que ficar assim, ó. Mas bora continuar, galera. E se quando eu estiver fazendo alguma construção desse tipo, grande demais, eu vou colocar velocidade. Só de uma coisa, vou ter que olhar como que coloca velocidade, porque eu não sei, eu não manjo muito dessas coisas de youtuber. Beleza, eu não manjo. Pra quem deve estar se perguntando. Como eu consegui esses itens de ferro, foi com os aéreos que eu deixei na casa lá. Aí eu deixei os aéreos, fiquei minerando mais e consegui fazer o full, beleza? Galera, tô super gripado aqui, ó. Tem horas que eu vou ficar parado, sim, beleza? Mas não liguei. Bora tá tirando aqui, galera. E bora tá tirando ali. Opa, pra gente continuar nessa casa, né? Bora lá, galera. Pronto, ali. Eita, fiz muito grande. Tem que ser pelo menos até aqui, ó. É porque eu gosto de casa tipo grande. Mas quando a casa for tipo maiúsculo, é pequenininha, eu tenho que fazer grande pra não acontecer algo de errado, né? Tipo, se o Creeper foi explodir e sobrar só um pedaço da casa, ficou com outro pedaço, né? E é isso, tô falando besteira aqui, mas tudo bem, tudo doida. Eu acabei de acordar, galera, porque, né, tem que gravar. Não é fácil, mas tem que postar vídeo com vocês, né? Galera, então faz assim, ó. Quando eu terminar de construir tudo, eu volto. Então, eu fiquei com o vídeo aí. Eu vou dar um pause aqui, então, falando. Voltei, galera. Olha o tanto que eu já coisei disso daqui, mano. Foi umas 3 vezes craftando e craftando e colocando. E agora eu tenho que pegar vidro em algum lugar, só que eu não sei da onde. Ali, ó. Pra assar. Peraí, galera, para time 7-0. Dizer que não tá de noite, mas já bora colocar aqui. A minha ideia é assim, ó. Eu não vou copiar o Zing. Eu não vou copiar, porque isso é injusto. Ele, a casa dele ficou uma massa e eu vou fazer mais simples aqui, ó. Mas
Sim. Sim. Aí depois disso, aqui eu quero fazer mais, tipo, uma janela mais em cima. Que aí vai ser, beleza? Que vai ser. Então, galera, eu vou estar pegando as coisas lá que eu vou precisar. Porque é chato eu ficar pegando os materiais. E eu ficar construindo aqui, o vídeo vai ficar muito longo. Então, quando eu terminar de pegar, eu já volto. Galera, mano, olha como é que tá ficando em casa. Mas juro por Deus, velho, escutei um barulho muito assustador, mano. Velho. Mano, galera. Mano, não acredito que eu vi isso, velho. Galera, eu vou dar um corte aqui pra ver, beleza? O que que é. Então eu já vou. Galera, eu decidi que eu vou terminar o episódio por aqui. Tá muito estranho mesmo. E eu vou continuar. Viu? Eu sei que o barulho zumbi, mas foi. Entendeu? Fiz essa risada. Então, galera, vou terminar o episódio por aqui. Subir já mais uma coluna. Então, fique para o episódio. Beijo, falou!